Nosso convidado da semana é o músico Marcos Bernardo, vocalista da Banda do Marcão, que vem fazendo um grande sucesso entre o público musical universitário. Com agenda cheia até meados de 2018, além das apresentações por todo o estado de Minas Gerais, estão sendo convidados para tocar também em várias outras partes do país. Para mostrar um pouco do grupo que nasceu em Nova Lima e que vem dando certo em todo o Brasil, a partir de agora teremos Banda do Marcão aqui no Conexão Leão. Marcos Bernardo, nosso convidado da semana, é o Marcão, da Banda do Marcão. Só no sapatinho, Banda do Marcão, aí juntinho com vocês. É um prazer imenso estar aqui no seu programa, representando a nossa cidade de Nova Lima, aí Banda do Marcão em peso. Estamos juntinho com você. Prazer é nosso, Marcão. E a razão de você estar aqui hoje, nessa semana, aqui no Conexão Leão, é exatamente para nos falar um pouco desse sucesso todo que a Banda do Marcão está fazendo em todo o estado de Minas Gerais e até pelo Brasil afora. Fala um pouco aí dessa banda, fala um pouco do Marcão, músico. Nasceu em Nova Lima? Nasci em Nova Lima, sou criado aqui, nasci aqui. Meu pai também mexia com música, tanto que a gente continuou o trabalho dele, continuou com aquele espírito familiar de ser músico, né? Como é que chamava seu pai? Nozinho Caixote, é. Aí ele tocava a banda, tocava banda também? Os Morenos do Samba antigamente. Então aí, você herdou aí do seu pai? Herdamos do meu pai. E o que acontece? A Banda do Marcão tem um acontecido hilário, porque nós começamos e nós tocavamos na banda só Entusiasmo antigamente, né? Aí, igual a banda parou um tempinho. Fui para a faculdade, para Milton Campos, a faculdade de Milton Campos. Faculdade Milton Campos, aqui em Nova Lima. Nova Lima também, da terra, né? Fui lá e primeiro dia eu trabalhando na faculdade, eu tinha um outro apelido. Aqui muita gente em Nova Lima até me conhecia, que conhece também com o Guiguilo. Agora Marcão, né? Porque é banda do Marcão. E o que aconteceu? Primeiro dia eu trabalhando lá, a menina me viu e falou assim, uai. Tal, você tocava em tal lugar, eu falei, tocava, falou, ainda toco. Mas nós estamos fazendo aí um pouco show, porque agora trabalhando, tô meio complicado. Aí eu falei, não, vou querer que você faça show pra mim na festa, minha comissão de formatura. Porque eu falei assim, meu Deus do céu, eu falei, não, faço pra você, não tem problema. E começamos, isso aí era 2003. Então a banda hoje tá com 14 anos. 14 anos. 14 anos de Banda do Marcão. De Banda do Marcão. Você conhece esse nome? Conhece esse nome. Não, o que aconteceu? Ela conhecia antigamente como Só Entusiasmo. Aí, tanto que eu estava anunciando, só entusiasmo. Mas o povo que me contratava, começou uma festa, assim, dois meses eu fazia uma festa. Aí o trem começou a disparar, que eu comecei a fazer 3, 4 eventos num sábado. Aí o pessoal punha, eu punha só entusiasmo, a Banda do Marcão, porque eu, lá na faculdade eu era conhecido como, meu nome é Marcos, né? Marcos Bernardo, e você falava, o Marcão pra lá. E toda a divulgação, assim, eu punha só entusiasmo, a Banda do Marcão. Aí eu vi que você falou assim, o nome, a marca veio meio que sem querer. Sem querer, a marca, a Banda do Marcão, veio sem querer, eu falei, como tá dando certo demais, eu falei, não tem como eu ficar divulgando. Aptidão musical, veio de criança, isso. Herdou do pai. Do pai. E já era músico, mas músico amador. Amador, é. E eu virou músico profissional, era uma banda profissional. Profissional, Deus tá abençoando demais a banda da gente, então tem convite para o Brasil inteiro, igual eu falei com você, então não tem data para sair fora, tanto tem 5 shows aí no Rio de Janeiro que eu não pude ir, porque contrato para ano que vem, contrato fechado aqui em BH, casamento, nós ganhamos. A pergunta, emendando isso que você acabou de relatar, você tem tocado, onde você toca mais? É Belo Horizonte, Grande Belo Horizonte, sai muito para o interior? Não, a gente está tocando, o repertório da gente, a gente fez ele, o pessoal de BH, o público universitário em BH. O que
que acontece? A gente toca muito, tocamos demais. Chalezinho, Bebes agora, toda sexta, hoje até fomos um show lá. É, Primatas Bar, que a gente faz sábado à tarde. E Krugbi, domingo à tarde. Mas pega bem esse público de universidade. Universidade. E o quê? Pegando esse público universitário, amanhã eu tenho muita festa, tipo, tem festa de casamento, festa de comissão de formatura, formatura mesmo, baile. Então, tudo que é Nova Lima, que Mix Guard, Domus, Niagra. Tudo isso você, a banda do Marcão faz? Fazemos. Média aí no final de semana, nós estamos fazendo 7, 8 shows aqui em BH e Minas Gerais, né? Montes Claros, essas cidades todas. Média de 7, 8 no final de semana? No final de semana. Pega sexta à noite, sábado e domingo. E domingo. Mas aí sábado tu toca durante o dia também? Toca durante o dia. Você faz uma média aí de sábado, 3, 4 shows no sábado. Tem dia que você sai de casa para 4 horas da tarde, chega no domingo meio-dia, tocando. Aí você fez 4 shows virados. Você faz que agora os bailes não é igual antigamente. Existiam os bailes que começavam às 10 e terminavam às 5, né? Agora os bailes começam às 10 e termina meio-dia no outro dia. Porque o pessoal fala pós-baile e a gente tá fazendo muito. Mas o seu show, o show da banda do Marcão, quando você fala que faz 4 shows no sábado, é mais ou menos qual tempo de show? 2 horas, 1 hora e meia? É, não, a maioria dos shows é 1 hora e meia de show. Uma hora e meia. Tem uns que pedem, choram um bocado e faz umas 2 horas, mas só que a gente também, a banda é toda aguada também, aí você pede 1 hora e meia de show, nós fazemos 2, tocando assim, o pessoal pediu 1 hora e meia, a gente sempre tem aquela saideira. A sua turma gosta, toca por prazer. Além do dinheiro, da grana. Toca por prazer também. Por prazer. E todo mundo que vê assim, fala, Marcão, não tem jeito de falar que vocês lógico que vocês tocam por dinheiro também, mas a alegria que vocês transpiram, que vocês mostram pro pessoal no palco, é de quem gosta mesmo do que tá fazendo. A gente sente isso, a energia suas do palco passa pra gente aqui embaixo, vê que vocês estão gostando, que vocês gostam daquilo que vocês sabem. Ô Marcão, pra animar essa moçada, que o universitário é bem exigente, né? Eclético. Tanto as meninas quanto os meninos. O que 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 é o repertório da banda? O que que vocês tocam mais? É, no comecinho, eu comecei a banda de pagode, né? Mas não tem jeito. O próprio público universitário, eles te dá as músicas pra você tocar. Por quê? Nós chegávamos nos shows, começava, tocava, era dançante. Sempre pus pagode, mas sempre foi dançante. Só que o pessoal chegava e falava, Marcão, bota uma música boa pra caramba, desculpa até o palavrão aqui, boa pra caramba, música assim, tal, sertanejo assim, é tipo uma rocha. Eu falava, não, me manda a música aí que eu vou ouvir ela. Mandava a música pra mim, eu pegava. O que aconteceu com a banda? Nós começamos a tocar o que o público pede. Que pode ser o pagode. O pagode, o axé. O axé. O arrocha, o sertanejo universitário. E o funk. Funk que nós temos na batida da gente é diferente. O que pedir vocês tocam? Tipo assim, nessa linha. Porque se falar assim, o rock tem, depois eu vou apresentar os pessoal da banda pra vocês, os meninos até tocam, mas não é a área da gente, mas a gente vai agradar o público. A gente tem vezes que a gente faz lá um pop, um rockzinho, um Jota, um JP. Não é problema. Não é problema, não. Só que não é o estilo da gente. A gente toca mais o pagode, axé, o arrocha, o sertanejo universitário e o funk. Muito bom, Marcão. Nós vamos dar uma paradinha, tomar uma água, só no gelada, sapatinho, pra molhar a garganta. E daqui a pouco, no próximo bloco, nós vamos falar mais sobre o estilo musical, os locais que vocês tocam, falar mais da banda do Marcão, ok? Tamo no sapatinho, juntinho aí.